Oi, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Mara Silva, dicas e receitas chegando para mais um vídeo. Mais um dia que o Senhor Jesus me deixou aqui, então eu tenho que viver esse dia como? Com muita alegria, desejo para vocês um bom dia abençoado. Quero agradecer todas vocês que vêm aí nos comentários, que deixam comentário. Gratidão para todos vocês. Lembrando para todos vocês, quem faz aniversário nesse mês de março, não perca tempo. Quer que eu fale o nome de vocês? Quer que eu mando beijinhos para vocês? Então vem aí, deixa aí, Mara, faça o ano tal dia, que eu vou ler os comentários e vou mandar beijo para vocês, tá bom? Hoje, qual é o vídeo de hoje? O vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês o remédio que mandamos fazer para a peregrina da Ana, a famosa Whitney Houston daqui de Caxias. Ela tá, Mara, mostra meu remédio, Ana, agora não, Mara, mostra meu remédio. Então, não vou aparecer para poder esse vídeo ser rápido. Eu vou compartilhar com vocês produto que a dermatologista passou para Ana e vou compartilhar e mostrar para vocês que eu já mostrei em alguns vídeos os produtos que meu filho Júnior também usa, que é feito de manipulação. Sabe que a Ana estava não, continua com pano branco no rosto. O que que eu posso falar sobre isso? O produto que ela usa no cabelo, sabe que Ana é da pá virada, tá aqui, olha, os produtinhos. Então, Ana deve passou muita besteira na cabeça. Esses alisantes, eu sempre falo com ela, eu puxo a orelha dela. Esses alisantes têm efeito colateral, né? Mais pra frente. Então, a gente temos que saber o que a gente usa no rosto, no cabelo, na cabeça, porque vai no couro cabeludo, né? Então, a gente tem que saber o que que a gente usa. É uma agressão pro couro cabeludo. De tanto Ana passar essas coisas agressivas no couro cabeludo, que a Ana tá com pano branco. Mas ela já começou a fazer o tratamento ontem, porque eu pego no pé dela. E ela tá, Mara, mas é meu remédio, Mara. Calma que eu vou mostrar. Então, vamos lá. Vamos lá. Olha, tá aqui o remédio da peregrina da Ana. Esse daqui, tá vendo? Bem de pertinho, ele tem um cheiro horroroso. Já vou logo falando, porque meu banheiro tá com esse cheiro. Daqui a pouco vou meter água no banheiro. É um shampoo à base de sulfato de selênio e depantenol. Sabe que o depantenol é para hidratar, né? Cabelo, né? Então tá aqui, olha. O bicho é fedorento. É um cheiro que a gente não tá acostumada, né? Então, a doutora dermatologista passou esse shampoo para a Ana, para ela deixar 5 a 10 minutos no cabelo, né? Esfregar o couro cabeludo suavemente, mas espalhar por todo o couro cabeludo esse produto aqui, deixar por 10 minutos e lavar. E é para usar duas vezes por dia. Já falei para ela, peregrina, de manhã, lava o cabelo, toma logo banho. A verdade é essa: toma logo banho, lava o cabelo, lava bem o rosto. Para usar duas vezes ao dia esse shampoo aqui. Olha, eu tive que correr preço, hein? Foi de R$ 40 mais barata onde eu mandei fazer esse remédio aqui, que é remédio e produtinho, né? Para Ana. É R$ 40 mais barato do que da outra que eu fui. Ignore, meninas e meninos, que tá uma passação de tanto avião aqui, entendeu? Então, esse shampoo aqui, olha, em outro lugar estava por R$ 120. Esse frasco aqui, ó. Tá? E eu fui em outra loja de manipulação e ele saiu mais barato. Saiu por 80 e pouco. Esse produto aqui, ó. Estão vendo aí? Ou assim fica melhor para vocês verem? Vou deixar por enquanto assim, tá? Ó. Qual foi o outro produto da peregrina da Ana? Esse creme aqui, olha. Para ela passar no rosto, olha, bem direitinho. Eu tô mostrando para vocês, porque às vezes você tá com um probleminha no rosto, né, no, né, a cabeça, né, a pele sensível. Então, ó, procura uma dermatologista, né? Não vai passando coisas sem saber não, né? Eu compartilho com vocês porque o meu filho faz tratamento, tá? Então, esse aqui é uso tópico. Aqui tem o nome que tá aqui, é clotrimazol. Desonder, creme à base de QSP, mais um negócio aqui, tá aqui, ó. É para passar duas vezes ao dia.
rosto bem limpinho e passar duas vezes ao dia. Vamos ver com o rosto da peregrina vai ficar? Vamos ver? Então, ela já tá. Eu falei para ela: suspende outros produtos de rosto por enquanto, passa só esse. Para não misturar, né? Para não misturar o remedinho que é para passar no rosto. E a dermatologista passou também esse remédio para ela. De remédio só foi esse aqui, que é para tomar uma vez por semana. Que é para matar o fungo. O fungo, que é um fungo. Né? Então a dermatologista passou esse remédio aqui para ela tomar uma vez por semana. Nesse frasco contém quatro remedinhos, né? Tá aqui, ó, para tomar uma vez por semana, ó. E é pequenininho, tá? Então tá aqui esse o único que ela passou é frugonazol, tá vendo? Frugonazol. Então foi só esses produtinhos que a dermatologista passou para a peregrina da Ana. Ela vai deixando o like, hein? Ela vai deixando o comentário nesse vídeo se vocês estão com algum problema assim de pano branco no rosto. Então, esse é o produto que a Ana vai tomar uma vez na semana. Toda quarta-feira ela vai tomar, né? Quatro rapidinho vai. Olha só, agora eu vou compartilhar o meu filho, ele faz tratamento, olha aqui. Mesmo que tem nesse produto aqui, tem nesse aqui, ó, cetaconazol, olha. Tá vendo? O Júnior também faz tratamento, é um tratamento, um shampoo anti-caspa, trata a caspa, é pro couro cabeludo sensível, tudo. Então tá aqui, o Júnior usa esse produto, vou deixar aqui para vocês verem. E o outro produto que ele usa também é esse shampoo aqui, olha. Já é diferente do da Ana. Já tem substância aqui, ó. Piratonato de zinco. Tá vendo? Olha, ele usa esse produtinho aqui. E todos os produtos de dermatologista são caros, né? Que é mandado fazer por manipulação. Então, eu tô compartilhando com você produto que dermatologista passa pro Júnior. E agora a peregrina da Ana tá usando algumas coisas. Quando o Júnior não tem esse produto aqui, aí ele sempre deixa em stand-by esse aqui, ó. Tá? Já quebra um galho e quebra um galho, uma árvore inteira, né? Júnior já usou todas as versões desse daqui. Então ele sempre tem esse creme aqui, olha. Tem vários tipos dele, o Júnior já usou. Eu já fiz vídeo aqui compartilhando o verde, o branco, sabe? De outras cores para vocês verem que o Júnior também faz uso desse. É por isso que quando eu compro os meus shampoos, eu não gosto de comprar grande, a não ser da Eudora, que o shampoo é grande, né? Mas não é tão grande também, não. Porque é só eu que uso shampoos daqui de casa. Na mesma vibe dos produtos da dermatologista, o Júnior também, ele faz uso desse produto para a pele. E eu pego pego também para eu usar, né? Eu já até falei pro Júnior: Júnior, não compra embalagem grande, meu filho, porque essa embalagem tem 400 ml. Então ele não consegue usar tudo. Ele passa para mim. E olha, é um produto muito bom, recomendado por dermatologista. Tem esse aqui que ainda tá por aqui, nunca que acaba, porque eu tenho outros produtos para usar. Aí o Júnior vai e me compra esse aqui, olha. Vou deixar aqui para vocês verem. O Júnior me compra esse aqui. Tá aqui, ó. Neutrogena, hidrata e suaviza, né? Dependendo do tipo de pele da pessoa, ele é muito bom para hidratar. Hidratação 48 horas, porque dependendo do problema da pele, a pele fica muito ressecada, né? Dá coceira. Então a pele tem que estar sempre hidratada, porque quando a pele tá coçando, é falta de hidratação, tá? Então, tem outro Neutrogena lá dentro. Foi até a Ana que me deu. Ela disse que o hidratante não espalhava no corpo dela. Mas sabe o que que é isso? É falta de hidratação na pele. Quando a nossa pele tá muito ressecada, aí já temos que entrar com outro tipo de coisa. Já temos que ir na dermatologista, né? Falar o que tá acontecendo. Pra ela passar um remedinho também, né? E é rapidinho, faz o tratamento para poder usar. A pele da Ana já melhorou bastante, mas só que agora ela tem que usar os produtos que a dermatologista passou para poder acabar com esse pano branco, né? No rosto. Mas tá aqui, ó. Neutrogena é um produto muito bom. Muito bom mesmo.
tá? Então eu vim compartilhar essas coisas com vocês. Se vocês estão com alguma mancha no rosto, uma mancha amarela, vai no dermatologista, pode ser pano branco, tá? Eu fui a primeira que falei pra Ana, que rosto é esse? Amarelo, né? Falei pra ela, vai no dermatologista e conseguiu aqui no posto, perto de casa, foi rapidinho, tá aqui, ó. Tá aqui, corri preço, foi mais em conta onde eu fiz e se precisar a gente vai lá nessa mesma lojinha. Tá bom, meninas? Então o vídeo é esse. Um bom dia para vocês. Um dia muito, muito abençoado. Beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau. Se der, mais tarde eu volto. Tchau.